próxima estação, na Station Trianon Basp. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Salve, salve, pessoal! Muito bom dia para todos vocês. Eu sou o Clédio Silva, criador do conteúdo do Vlog do Viajante. E aqui, chegando aqui na Avenida Paulista. Palco do momento. Aqui ó, pessoal. Avenida Paulista. Aqui o palco do momento. E eu vou gravar tudo pra você. Então é isso aqui, ó.